tarde para você ligadinho aqui na Record TV Interior RJ. Pode chegar, afinal de contas, a programação é completa nas tardes de sábado. Já curtiu o Sunset Record? E agora a gente vai badalar muito nessa Hora da Venenosa, muito especial em clima de carnaval. Editor, sobe o som da bateria aí, pode jogar a serpentina, porque tá todo mundo curtindo e ficando bem informado por dentro dos babados, né? A gente não pode perder, a gente adora. Faz o coração e vem. Ó, e a edição de hoje tá muito bacana. A gente vai mostrar as rainhas de bateria que entraram para a história dos desfiles das escolas de samba. Tem as musas do carnaval que foram criticadas pela falta de samba no pé, hein? Temos vídeos, vocês não podem perder esses vídeos. E os tombos épicos dos desfiles, ó, tem um top 3 aí, top 4, top 5, com as celebridades que pagaram mico na Sapucaí. Gente, é pra rir, viu? Mas quem nunca, né? Quem nunca levou um tombo na vida, né? Faz parte. A gente também vai mostrar o vestido preferido das celebridades. Tá imperdível e tem aquela dica especial para você que quer azarar e se dar bem nos blocos. A Venenosa vai te ajudar a não ser inconveniente. E nesse clima de carnaval de muita alegria, é claro que quando uma escola de samba passa pelo sambódromo, os olhos ficam atentos para conferir o samba no pé dos foliões. Os caprichados carros alegóricos, né? As inventivas coreografias das comissões de frente. E nós não podemos negar também que todo mundo para apreciar o desempenho das rainhas de bateria. Entre as muitas famosas e anônimas que já ocuparam o cobiçado posto, algumas marcaram época e são referência para as novas soberanas. E a Venenosa preparou aquela lista especial para a gente conferir quem entregou tudo, quem deu o nome no carnaval brasileiro. Gente, não dá pra gente não falar da Monique Evans, né? Que é uma das primeiras a ostentar o título de rainha de bateria. A Monique sempre chamou atenção quando apontava na passarela do samba. Em 1984, ela causou quando surgiu na Mocidade Independente de Padre Miguel. Em 91, grávida da filha Bárbara Evans, ela ostentou o barrigão no sambódromo da Marquês de Sapucaí. E em 92, ela foi campeã com a Estácio de Sá no seu inesquecível enredo Pauliceia Desvairada. Monique Evans, né, que foi um grande nome da moda, uma super top model brasileira e que tinha samba no pé, viu? Ela sempre chamava a atenção nos desfiles, tá? Além dela, tem a Luma de Oliveira. Como é que a gente não pode falar da Luma de Oliveira, né? Uma sequência de desfiles inesquecíveis à frente dos ritmistas, que continuou na tradição e na viradora. Ela começou um pouquinho antes e fez história por onde passou. Em 98, quem não lembra aí que ela causou polêmica ao usar uma coleira com o nome do marido na época, o empresário Ike Batista? A Narcisa que o diga, ai que badalo, ai que loucura, né? Foi assim também que surgiu esse bordão. A última participação da Luma de Oliveira no posto de rainha de bateria foi em 2009, pela Portela. Em 2012, a Luma foi enredo da Estácio de Sá e desfilou em um dos carros da agremiação. Essa fez história, não diferente da Luísa Brunet, que em 1986 fez a estreia como rainha de bateria da Portela. E ela defendeu a Portela, né, que é uma escola super tradicional, azul e branca, até 1994. Em 98, ela também desfilou grávida, estava grávida da primeira filha, da Yasmin Brunet. E em 95, ela assumiu o posto na Imperatriz Leopoldinense. Como a Portela está completando 100 anos da fundação, a escola convidou várias figuras que fazem parte da história para desfilar. E Luísa, é claro, foi uma das que já topou estar com a agremiação. Inclusive, a gente tem acompanhado na Hora da Venenosa os ensaios. Ela tem ido com a filha Yasmin Brunet, que também vai desfilar. A gente não pode deixar de falar dela, que foi uma das rainhas de bateria mais brilhantes também da história do carnaval, que é a Juliana Paes. Por onde ela passou, esbanjando simpatia, alegria, aquele sorrisão, né, que abria caminhos, assim como a Sabrina Sato, que é um grande nome do carnaval carioca e do carnaval paulista.
é o famoso Carnaval da Sabrina, né? Quem acompanha a Sabrina Sato nas redes sociais sabe que até hoje é uma verdadeira maratona. Ela se divide entre os dois estados para poder ensaiar, para poder fazer parte. É algo que ela não abre mão, inclusive o marido dela já sabe disso. E a Zoe, será que vai seguir os passos da mamãe? E para a gente encerrar essa lista das famosas, desses ícones do carnaval, não poderíamos deixar de falar dela, rainha das rainhas, a Viviane Araújo, ícone do carnaval carioca desde a década de 90. Estamos vendo fotos da Viviane aí em vários momentos, né, dos desfiles. Ela que sempre, sempre teve samba no pé e até hoje ela continua desfilando e carregando a sua escola do coração, fazendo bonito na avenida. Já teve altos e baixos na vida pessoal, como a gente já acompanhou. Teve bebê há pouco tempo e mesmo assim está firme e forte, fazendo bonito e mostrando que não desaprendeu, né? Porque quem sabe faz ao vivo e ela sim é um dos principais nomes do carnaval brasileiro. Nossa eterna rainha Viviane Araújo. A gente pensa no carnaval, não dá para não lembrar da Viviane Araújo, né? Com certeza fazendo bonito e contagiando a todos por onde ela passa. E já que a gente está falando de ícones de carnaval, a Milady Mihaly provou que é muito mais que um rostinho bonito e um corpo em forma. A ex de Safadão, que é dançarina e ex-pior de A Fazenda, mostra que tem gingado e maestria quando o assunto é carnaval. E para arrasar na folia, esse ano ela investiu pesadíssimo. Roda aí. Linda, simpática e cheia de samba no pé. Como era de se esperar, Milady Mihaly marca presença no carnaval paulista e carioca. Está chegando a maior família tricolor do Brasil, meu irmão! E tem que respeitar, que show, que festa linda! Milady foi coroada recentemente a nova rainha de bateria da Independente Tricolor, escola que desfila pelo Grupo Especial em São Paulo. A nova rainha demonstrou entrosamento com a bateria da escola, que em 2003 fala sobre vitória grega sobre os troianos e a conquista de espaços. A poderosa capricha nos figurinos para as apresentações. Um guerreiro valente eu sou, se preciso for. Plumas, franjas, paetês, transparência e sensualidade. Milady esbanja a beleza da mulher brasileira e é queridíssima pelo público. Olhares de fogo e o porte em si. De um lado mil barcos de tantas cidades. Do outro arqueiros defendem a muralha. O herói que afronta não é divindade, mas vence a coragem. Das batalhas, medo, chega o presente grego, dentro dele um segredo, a flecha que tarda, certeira não falha. A ex-pior de A Fazenda também tem a missão de cruzar a Marquês de Sapucaí, no Rio de Janeiro, como musa da Grande Rio, escola que prestigia há 3 anos. Focada em fazer bonito na avenida, Milady não mede esforços. A dançarina passou a manter uma rotina saudável de exercícios e alimentação, aulas de samba e realizou no fim de 2022 uma lipo-LED com enxerto no bumbum. Abre aspas. É um assunto que gera muitos debates, mas eu acho que o principal é: a mulher tem que se sentir bem consigo mesma. Seja com ou sem procedimentos, ela precisa estar feliz e de bem com o espelho. E isso eu não posso reclamar. Me sinto na minha melhor forma. Fecha aspas. Para surgir impecável no carnaval, a ex de Wesley Safadão fez o procedimento, que além de retirar a gordura da barriga para deixar o abdômen trincado, também diminuiu os braços. Um investimento de R$ 70 mil pela cirurgia e outros R$ 15 mil de diária do hospital.
Baby, that's that thick. Quem pode, pode, né, Milady? Tô na zona de perigo. Foi beijando minha boca com a mão na minha nuca. Essa bebê provoca a bunda até uma pulsa. Vem deslizando, que eu tô gostando. Ela me pede, não para não, meu bem. Vem sentando gostosinho pro pai. E vem jogando de ladinho. Calma! Doceu pro pai e vem jogando de ladinho. Nem vem deslizando. Ah, gente, eu amo a Milady. Acho ela uma pessoa incrível e ela é, sim, muito dedicada, muito esforçada. Desde que ela se mudou para São Paulo após participar do reality A Fazenda, né, que foi aquela temporada em que o Rico Melquiades foi o campeão, ela decidiu realmente ficar na cidade paulista e começar novos projetos na carreira, na vida artística. Ela já amava o carnaval, já tinha sido destaque no carnaval carioca. E agora nada mais justo do que ser coroada rainha. Ela merece e também é uma das musas da Grande Rio esse ano. E essa sim tem samba no pé. Essa sim pode sambar à vontade. Quem acompanhou A Fazenda na temporada da Milady ficava de queixo caído, né? Dança muito, muito simpática. Ganhou até o nome de amiga do povo, como o Rico Melquiades falava. Ela já mostrou a que veio e com certeza vai que é a tua, Milady. O céu é o limite para você. Arrasa! Maravilhosa! Bom, gente, e você aí, como é que tá sendo o seu carnaval? Tá curtindo a nossa programação? Continue com a gente aqui, interagindo também pelas redes sociais, @RecordTVInteriorRJ. Conta aí como é que tá sendo, tá reunindo os amigos, tá participando dos bloquinhos? Ó, muita gente paquerando, viu? Chegou aquele momento que você tava esperando. Eu disse, eu prometi que a gente ia dar aquela ajudinha pra você que tá querendo desencalhar no carnaval. Ah, falei? Pois é. Olha, cerca de 12 calorias são gastas durante um beijo intenso. Um beijo de 4 minutos queima 26 calorias. Mas 26 calorias é o correspondente a uma caminhada de 5 minutos. Então já tá começando aí a melhorar. Se você tá sedentário, pode beijar, tá bom? Agora tá liberado, né, gente? Depois de muito tempo sem curtir o carnaval por causa da pandemia, o que não vai faltar é beijo na boca em 2023. Os nossos famosos, é claro, que não perdem tempo, né? Afinal de contas, nem precisa ser carnaval, né? Eles já vão trocando de par, é impressionante. Mas, ó, se liguem nas dicas valiosas pra curtir o carnaval e beijar na boca sem ser inconveniente. Roda aí! Carnaval é sinônimo de paquera e beijo na boca. E os famosos não perdem tempo. Eu estava numa vida de horror, com a cabeça baixa, sem ninguém me dar valor. Andava atrás, tiriri, da minha paz, tiriri. Agora que mudou a situação, choveu na minha horta, vai sobrar na plantação. Deixei pra trás. O período promete muito calor e, é claro, blocos de rua, festas privadas e muita folia. Quem está livre para curtir a agitação pode e deve beijar muito. Eu quero mais, quer beijar na boca. Eu quero mais, quer beijar na boca. Eu quero mais, quero mais, quer beijar na boca. E ser feliz pra sempre. Beijo molhado, beijo apaixonado, selinho, beijo acelerado, tem de tudo. Nada como cair na folia com o mozão ou arrumar um para chamar de seu. Mas há quem goste de se aventurar e beijar muitas bocas por aí, não é mesmo? Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca e ser feliz daqui pra frente, pra sempre. Mas então fica a dica, na hora da azaração, o respeito e o consentimento prevalecem.
A Venenosa preparou uma listinha de coisas para não esquecer no carnaval. Anota aí. Não passem dos limites. Vale a pena ser consciente. Nada de exagerar na bebida. Cuidado redobrado com o álcool. Assédio é crime, principalmente o sexual. Não pratique nenhum comportamento que cause desconforto ou desrespeito a outras pessoas. O mesmo vale quando o assunto é orientação sexual. Discriminação também é crime. Ser simpático não significa que a pessoa quer te beijar. Dê espaço para ela. Não fique cercando, fazendo comentários desagradáveis ou limitando o espaço de circulação. Observe e entenda se a pessoa está na mesma vibe que a sua. Com essas dicas, não tem como errar na hora de dar em cima do crush e beijar muito. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca e ser feliz daqui pra frente, pra sempre. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca e ser feliz daqui pra frente, pra sempre. Sempre. Eu falo sempre que a hora da Venenosa também é cultura, né? Então a gente tem o papel de divertir, de informar e de educar as pessoas que estão aí do outro lado. Então não dá para esquecer, não é não. A pessoa ser simpática não quer dizer que ela tá querendo te beijar. Então vamos com calma, vamos dar espaço para a pessoa. Se você sentir que ela está na mesma vibe que você, aí você se aproxima com uma forma muito respeitosa, né? E se rolar aquele clima, pode beijar, tá? Mas vamos manter a higiene. Vamos manter a higiene, que é fundamental, tá bom? E se preservar, que é o mais importante nesse carnaval. Olha, depois do intervalo, nós vamos saber qual fantasia você elegeu como a melhor no baile da Vogue. Nós temos a Patrícia Poeta, coloca aí. A Giovanna Eubank e a Sabrina Sato. São looks distintos, né? A Patrícia Poeta é uma espécie de odalisca, uma fantasia bem bonita e que mostrou a feminilidade, a sensualidade da apresentadora. A Giovanna Eubank numa pegada mais romântica, rosa, que é a cor favorita dela, só pode ser porque ela tá sempre de rosa, né? Com essa flor aí, uma coisa meio fada, né? Achei bem interessante também. E a Sabrina Sato, que tá toda tomada por borboletas, tá? Não é a primeira vez que a Sabrina surge assim, né? Ela já apareceu com uma fantasia que pesou 40 quilos com ursinhos de pelúcia pendurados e agora ela apostou nas borboletas quase irreconhecível, praticamente irreconhecível. Não dá nem pra gente enxergar os olhos da Sabrina, principalmente na foto que ela tá de lado, né? Mas olhando de frente, a maquiagem também ficou muito realista. E a votação foi feita nas nossas redes sociais. Você votou e a gente vai trazer o resultado na volta do intervalo. É já, já.